Bom dia. Pessoal, encontrei com dois inscritos, não é conterrâneo, né? Mas moram em Mauá, onde a gente morava também. Qual que é o nome? Maria. Maria? Dirceu. Dirceu. E eles estão... Tem uma casinha aqui, né? Tem uns três anos já. Três anos aqui. Provavelmente logo, logo vai ser Ilha Cumpridense também, né? A gente gosta bastante daqui, né? Fazer umas caminhadas aqui no lago ali, que é bem pertinho de casa também, né? E a família vem pra cá também? Vem. No fim de ano ele vem passear. O moleque no final de ano vem pra cá, ficou lá com os netos, né? Os netos, netas, né? Ficaram pra cá aí quase 20 dias eles ficaram pra cá, né? Isso. Então, abraço pra família. Tá? Veja aí, pessoal. Meu filho é inscrito lá no canal, ele vê o vídeo de vocês lá. Então legal, ele vai ver lá. Vai ver vocês. Rodrigo, beija aí, Rodrigo. Beija aí, Rodrigo. Cara, Leonardo. Ele gosta muito de pescar, então eu falei assim, quando vem pra cá já vai ter companhia, viu? Vai ter companhia. Eu peguei e falei pra ele assim, eu falei, tem um rapaz lá do Quebrando a Rotina. Que ele mostra bastante lugar para pescar, né? Aí ele fala assim, rapaz, então eu vou começar a curtir o vídeo lá para ver os lugares. Pra ver os claro lugares, que eu né? Nunca pego peixe, mas eu tô sempre... Não, tem uns lugares. Eu vi você... dois magrinhos. Eu vi você pescando lá na ponta da praia, lá, né? Sim, no Boqueirão Norte. Perto de uma casinha que você foi, tipo assim, reformou, ficou uns tempinhos lá, e você voltou lá. Foi, exatamente. Muito legal, né? Mas que bom encontrar vocês, hein? Opa. Agradeço pelo carinho. Prazer em conhecer vocês também. Até o meu moleque falou assim, pai, como é que é o nome dele? Como é que é o nome dele, né? Rafael, agora você tá colocando o nome lá. Pedro e Nilda. Pedro e Nilda. Então a gente vai se ver mais por aqui então, tá? Agora a gente já se conhece. Beleza. Foi um prazer mesmo. Não, prazer conhecer vocês aí, ó. O canal lá tá legal lá. Ó, pessoal, ó, compartilha o canal do rapaz aí. Faz o quê? No like? E dá um like lá também. Marca o dedo no like. Quem diria, pessoal, ó, no meio da cidade aqui, ó, Ilha Comprida. Ué? No terreno baldio, terreno bom, hein? Enorme. Dá uma olhada. Então, pessoal, soltou uns gansos aqui e até um peru, ó. Quer ver? Vamos ver se ele... Ih, esse daí não. Quis chorar, não. Pessoal, hoje a gente acordou cedo. Na realidade, a gente marcou um café na famosa padaria Iemar com um casal de inscritos. Eles são da onde, mãe? Votorantim, né? Não lembro agora. Vamos ver, eles vão falar pra gente. E por coincidência, já saindo na caminhada, demos de cara com outro casal de inscritos da nossa cidade, lá de Mauá, em São Paulo. Eu falo nossa cidade porque a gente morou lá há mais de 10 anos, mas a gente é do Paraná, né? Mas mesmo assim, acabamos encontrando esse casal aí bem bacana. Então agora a gente vai lá na padaria Iemar encontrar esse outro casal para tomar um café com ele. Que eles são inscritos e vieram aqui só para ver a gente. Vamos lá então. Olha, legal, hein? Esse daqui é um artista da ilha que faz, hein? Faz muitas obras de artes assim com ferro. Não lembro o nome dele, você lembra? Dá pra trazer esse assunto aí, mostrar pra eles o trabalho dele, né? Muito Sim. bonito. Vamos lá? Aí, pessoal, ó. Ah, isso é de cama, né, mãe? Vamos levar, tô precisando. Eu pensei que era de escritório, mas não, de longe parecia. Aí eu falava, se alguém quisesse aí, ó, uma mesa de escritório, mas não é. Ah, pode ver como é da cama. É, verdade. Coloca uma mesa aqui na frente até isso. O cara falou o nome disso aqui diferente, não é pinheiro australiano. Apesar que lá fala que é, mas tem um nome diferente que ele falou. Regina. Eu acho que foi outra escrita, não lembro. Aí, pessoal, infelizmente a gente não pôde mostrar a baguete, nem o leite, nem... Não deu tempo, né? Nem as conversas, né? A gente vai filmar só o finalzinho aqui. Nosso café da manhã aqui no Iemar. Então, a Elisângela. Eu agradeço. Ah, então, eles vieram aqui só para ver a gente. E agradeço de coração, viu? Espero que vocês retornem para a gente poder fazer outros programas. Um inscrito falou assim que era para tirar aqueles memes. Aquilo lá é da hora, não tire, que é muito legal, né? A gente racha o bico porque eu gosto bem. Então, a gente colocou lá, né, para o pessoal dar a sugestão. Praticamente 98% tudo for a favor. Então a gente vai pela maioria, né? Infelizmente quem não gostar de meme. Verdade. Não vai. Sou nosso tipo, mas. Sempre
100%, muito, muito bom. E a gente fica muito feliz pelo carinho de vocês. E aguarda aí a volta de vocês pra gente fazer um churrasquinho na praia. Ou fazer. Com certeza. Tá jóia? Prazer é nosso. Valeu. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Pessoal, estamos voltando pra casa num sol quente tremendo. Só que daí eu passei aqui no... É quiosque que chama isso aqui? Nesses quiosques que fica aqui na orla, acho que é quiosque que chama. Esse que fica bem em frente à prefeitura, ó. É... Happy Hole? Tá, eu não sei falar inglês, é mais ou menos isso. Eu fiquei admirado com uma coisa aqui. E esses dias deu um vento bem forte. E olha só. Arrancou, pessoal, a cobertura, ó. Que na realidade ele é feito com uma espécie de metal ali, tipo latão ou coisa assim, dos dois lados, e no meio tem isopor para poder servir como isolante térmico. E olha só, arrancou quase tudo. Na realidade a prefeitura tirou uma parte porque ficou solto, né? Tava conversando com o rapaz aqui, ele falou isso. Mas uma coisa tão recente e já desse jeito, que absurdo. Então esse material mesmo, esse metal aí, ele não é apropriado para ilha por causa da maresia. Pode ver que já está enferrujando tudo, ó. E onde deveria estar preso, com certeza o vento conseguiu tirar com maior facilidade, porque a ferrugem acabou comendo, né? Fiquei impressionado agora, hein? Cadê o teto disso agora? Agora será que os outros também aconteceu isso? Que tem vários, né? Aqui na orla. Eles vão ter que colocar um material melhor. Esse material aí é complicado, hein? Ainda bem que tá em frente à prefeitura, não tem como eles não ver isso, né? É verdade. E vão ter que fazer alguma coisa para melhorar esses quiosques, hein? Vamos nessa, mãe? Vamos nessa? Bora. Bora lá? Bora. Tá gostoso o sol, né? Ah, uma delícia. Se a gente não emagrecer por conta da caminhada, a gente derrete no sol e emagrece. É, mas é a cor bronzeada. Vai jogar em mim de novo, hein? Aí vai. Ah. Aí você dá aula de espanhol? Sim, eu tenho aí... Eu ensinei durante 23 anos em nossas escolas na Venezuela, como professor de... inglês e de matemática, que é minha formatura. Lógico, com as ferramentas pedagógicas para ensinar, para avaliar, diagnosticar, pois eu posso ensinar minha própria língua. É, mas tem bastante interesse esse tipo de... Então, só que eu, quando fui formado lá, fomos formados em quatro perfil de egresso, de formatura. Docente, eu sou docente. Avaliador, orientador e pesquisador. Eu posso fazer uma pesquisa, preparado para isso. Vou fazer uma pesquisa, é um método de ensino. Então, eu quero aproveitar esta experiência. Isso. Ao tempo que estou ensinando, estou recolhendo dados para uma proposta. Que agora não estou exercendo, mas eu sigo sendo pesquisador. Entendeu? Mas um dia eu posso estar escrevendo, fazer uma proposta. Você se discute em um congresso, se leva a um congresso. Eu proponho, tá? Esta metodologia para ensino, baseado neste procedimento, nestas teorias de ensino. Entendi. Né? E isso pode dar lugar, por exemplo, se a que nasce o nascimento de um método. Por exemplo. Você só... Quantos idiomas, quantas línguas você fala? Eu falo só português. Só português, tá bom. Malemar ainda. É. Malemar é uma palavra diferente. Como você aprendeu português? As circunstâncias, né? Ah, ouvindo. Isso. Ouvindo. Exatamente. Já, quando já tinha desenvolvido o seu ouvido, o seu cérebro, já você ouvia a voz de sua mãe. Ah, sim, lá no... Já no oitavo mês, noveno mês, nono mês, você podia ouvir as risadas e as palavras e as falas da mãe com outras pessoas. Chegava e você ouvia. Depois, quando nasceu,
e foi levado para sua casa, que estava aí no verso. Talvez estava ligado à televisão. Já começou a talvez na música. Absorver mais. E se nós que estavam rodeando aí pais, mais. Você tem número de telefone também? Esse é meu. Aqui, aqui esse, é o esse telefone. É meu telefone. Ah, tá aqui já. Aí tá. A virante, deixa eu só colocar aqui. Aí esse caso. Você dá aula de inglês também? Também. Inglês e espanhol? Inglês e espanhol. É Nelson, né? Nelson. Então vou colocar lá. Coisa... Isso, perfeito. E se você me dá seu número também, eu vou. Agora tá. É, pelo menos esse outro quiosque aqui não arrancou o telhado, mas que tá bem mais deteriorado que o outro tal. Pelo que o Nelson do outro quiosque falou, foi só aquele mesmo que o vento arrancou. Mas olha, pessoal, um material totalmente inapropriado para essa região. Paramos aqui para tomar uma aguinha. Está um pouco longe da caixinha de som ali que não vai dar direitos autorais. Já estou tendo problema com isso. Nossa, mas aqui na sua parte é o que mais tem ferrugem, hein? Mais do que lá, ó. Mas quando cai a ferrugem dentro do lanche, quando tá fazendo, eu acho bom, sabia? Porque diz que ferro é bom pra saúde. É. Agora... Olha só, roubaram tudo, cara. Que absurdo, hein? Eu lembro quando tinha as luzinhas nessas caixinhas, ó. E ela falou que roubaram todas, pessoal, um monte, ó. Essa luz aqui, esse refletor, foi a moça que colocou pra poder clarear aqui, ó. Quiosque dela. E ela falou que teve o dia do vento, que eles estavam fazendo lanche, começou a cair a ferrugem no lanche, desprender ali, cair no por causa do pó que desce, caía nos lanches. Rapaz, nossa, é uma coisa muito chata, viu? Faz um uma coisa para beneficiar a cidade nessas condições. Mas essa das luzes aqui que roubaram, as fiação, tudo. Poxa. Tinha que ter uma vigilância, alguém pra ficar cuidando disso aqui. Pessoal, já chegamos em casa. Então, na realidade, pessoal, eu só queria esclarecer uma coisa. Esse comentário que eu fiz aí sobre essa obra, né? Tá meio deteriorada. Não é criticando o político ou a gestão atual, não é nada disso. Porque quando a gente está andando aí nas ruas, fazendo caminhada, ou mesmo quando eu faço esses passeios em lugares que eu não conheço, a gente encontra certas circunstâncias que precisa ser enxergada pela população. Até mesmo para ser cobrado. Teve até um caso aí de um inscrito que me criticou, né? Que falou para não mostrar isso porque ia prejudicar a imagem da cidade. Então a gente não pode ficar simplesmente tampando o sol com a peneira ou jogando para debaixo do tapete. Porque, queira ou não queira, sempre vai ter situações assim, independente da gestão, sempre vai ter algumas necessidades que precisam ser dadas uma certa atenção pelas autoridades públicas, né? Então, provavelmente... algum vereador vai ter assistir e vai dar uma atenção especial para isso daí. Então o objetivo não é criticar a gestão atual, nem política, nem nada. Eu simplesmente estou fazendo uma caminhada e como eu tenho esse canal, eu apresento as coisas legais, bonitas, bacanas da cidade, que são muitas, mas também tem suas deficiências, beleza? Pessoal, dê aquele like aí para fortalecer o canal e quem não é inscrito aí acompanha a gente, para que eu possa continuar realizando esse trabalho e para que o YouTube também possa compensar aí meu esforço diante desses likes, né, da aprovação de vocês e o canal possa continuar a crescer. Valeu, um abraço e até a próxima, hein?